A arte pública, pelo seu contexto, obriga, na sua maioria, a grandes volumes. Pelas suas características, o trabalho de fundição das obras do escultor Ricardo Velosa é realizado em Vila Nova de Gaia. Temos um ateliê em que é feito os moldes em barro, ou portanto, a escultura é feita em barro, trabalhada com o seu escultor, ele tem que se deslocar cá, tem que estar cá um mês, mais ou menos, dois, depende. E depois, esse trabalho que é feito com o seu escultor no barro é transformado em ou passado a gesso. E depois de passado a gesso, é que executa-se, portanto, a fundição em bronze. E o trabalho, portanto, requer realmente muita... É um trabalho com uma certa dificuldade, porque dá muitas voltas. É feito em barro, montagem em barro, depois fundição em gesso, depois sai do gesso, passa para a fundição para fazer os moldes em bronze. A partir daí, nasce a montagem e os acabamentos e o fim da obra. O processo de fundição é demorado e exige a permanência de, às vezes, até meses do escultor no local. O primeiro trabalho executado por Ricardo Velosa na fundição de Vila Nova de Gaia foi o Monumento à Autonomia. Escultura em bronze de 12 metros, inaugurada a 1 de julho de 1987 em Santa Cruz, junto ao aeroporto. Foi transferida em maio de 1990 para a Rotunda da Autonomia, no Funchal.